Fala galera, olá para vocês! Olha eu aqui de olho novamente! O descarado! Gente, sério, olha, tô cumprindo, finalizando as resenhas dos perfumes Armani Code. Mais ou menos em 2016, prometi a resenha desse perfume, tô pagando, aproveitando essa quarentena para colocar os perfumes em dia, as resenhas, na verdade, né? Vou falar para vocês de um perfume cítrico aromático masculino que foi lançado em 2011. Ele não é mais produzido, mas é um perfume que não é tão difícil de se encontrar não, tá, gente? Existem vários vendedores que ainda comercializam esse perfume, tem pessoas que se desapegam dele, que esse aqui, o Armani Cold Sport. Essa maravilha. Galera, esse meu frasco aqui, ó, eu adquiri ele todo arranhadinho assim. Eu me lembro que na época, em 2016, eu paguei R$ 120 nele, porque a Simone Sanches, do Outlet de Perfumes, ela vende perfumes importados originais lacrados, mas também ela vende perfumes importados originais que vêm com defeito, igual esse aqui, que vem todo arranhado. Ou testers, ou perfumes que já foi utilizado, sabe? Meio que desapego. Então ela vende, você encontra perfumes importados com ela por diversos preços. E ela acaba encontrando vários perfumes que foram descontinuados. Perfumes que eu falo assim: Meu Deus, como você encontra isso, Simone? Então na descrição do vídeo vou colocar o contato da Simone Sanches, tá bom? Ela é uma vendedora super honesta, só vende perfumes importados, originais e envia para todo o Brasil. Então tá aqui, ó. O meu querido Armani Cold Sport, que olha, sério, eu falo, tinha que soltar a resenha desse perfume, não poderia ficar sem soltar. Então, por isso, gente, deixa um likezinho aí para dar uma moral pro nosso canal, porque assim o YouTube começa a recomendar mais vídeos meus para vocês e me ajuda bastante. Quem ainda não é inscrito em Ama Perfumes, inscreva-se e já clique no sininho para ativar as notificações. Quem me segue no Instagram, que é @johnnytognelli, fica por dentro de tudo que vai acontecer no nosso canal. Acompanha as minhas loucuradas e de quebra eu faço sorteio de perfumes por lá. Gente, esse perfume aqui, eu conheci ele mais ou menos em 2013, quando eu trabalhava embarcado, né? Eu trabalhei até 2015. E tinha um estrangeiro lá, um amigo meu, um canadense, que ele só usava esse perfume. E eu acho engraçado que eu falava assim, gente, esse perfume tem cheiro de perfume importado. Tipo, nada na perfumaria brasileira, na perfumaria nacional, me remetia a esse perfume. E eu me lembro que quando o Dion, que era o estrangeiro, né, o gringo que usava esse perfume, ele passava assim nos corredores, a gente sabia que ele tinha passado. E ele só usava esse perfume. E eu achava muito gostoso o aroma desse perfume, porque é um aroma bem diferente, estranho, sabe? É um cheiro cítrico, cortante, misturado com especiaria, sabe? Vem essa coisa de gengibre e hortelã, aí mistura com tangerina, flor de gengibre, aí vem um limão siciliano, sabe, gente? Vai se misturando aqui umas notas bem, eu diria, de uma certa forma exóticas, vou dizer assim, porque a grife Giorgio Armani trabalhou o aroma desse perfume de uma forma muito interessante, sabe? Ele fica gelado. Muitas das vezes eu até acho ele mais gelado do que o Armani Cold Ice. E uma coisa que eu achava bem engraçado é que ele tem um cheiro de vetiver, raiz de vetiver, um vetiver terroso, que eu não era acostumado a sentir o aroma de vetiver. Então eu achava muito legal, muito interessante mesmo o aroma desse perfume. E eu falei, cara, um dia eu tenho que ter um Armani Cold Sport. E fiquei protelando até que ele foi descontinuado. Aí eu ficava, preciso adquirir, preciso adquirir. Eu vi a Simone anunciando ele, assim, arranhadinho mesmo, por um preço tão bom que eu falei: Simone, eu quero, é meu. Aí eu acabei comprando ele. Eu me lembro disso até hoje: R$ 120 que eu paguei nesse frasco. E quando chegou esse perfume para mim, foi aquela nostalgia de quando eu trabalhava embarcado. Vou mostrar o borrifador dele, ó. Assim. Aquele borrifa, ó. Nossa, ele é muito masculino. Eu gosto do cítrico cortante. Ele é um perfume muito obscuro. Embora ele tenha um nome esporte, ele não é um esporte de você fazer esporte, sabe? De fazer atividades físicas. Ele é mais esportista no estilo. Sabe essa coisa mais, essa pessoa mais esportiva, que usa umas roupas mais casuais
e anda num carro mais esportivo, coisa do tipo. É um perfume que me remete à noite. Eu usaria ele, sabe, assim, o ano inteiro, só num dia de calor muito alto, sabe, que eu não usaria esse perfume. Mas se você tem esse perfume e quiser usar a hora que quiser, sinta-se à vontade, porque você pode fazer isso, tá, gente? Mas quando eu sinto o aroma desse perfume, eu penso em um perfume mais noturno. Não sei porquê, eu acho... Na verdade, eu sei. É porque ele tem um aroma mais obscuro, mais misterioso, mais sexy. É ótimo esse perfume para encontros. Muito sensual mesmo. Então, tá aqui, ó, a apresentação dele. Eu não tenho a caixinha desse perfume, tá, gente? Assim que é o borrifador, como mostrei, a tampa bem no estilo do Armani Code Ultimate, né? Dessa coloração. Desse jeito. É um perfume que vai agradar muito um público adulto de 30 anos pra cima, mas se você gostar do aroma desse perfume e tiver menos de 30 anos, super combina, tá? Eu falo que perfume é mais personalidade do que idade. Se você gosta de um perfume bem sensual, bem misterioso, obscuro, umbrático, com essa vibe esportista, né? Vou dizer assim. Esse perfume, galera, é muito, muito, muito bom. Vale muito a pena você conhecer essa maravilha e eu fico muito triste por ter sido descontinuado. Eu acabo não usando tanto ele assim por ser descontinuado. Mas confesso que esses dias eu vou usar mais porque me bateu uma saudadezinha desse aroma e é por isso também que eu tô gravando a resenha desse perfume para vocês. E galera, antes de finalizar essa resenha, fixação e projeção, esse perfume fixa na minha pele em torno de umas 8 horas e projeta e exala legal em torno de umas 2 horas e meia, mais ou menos assim. Então tá aqui a resenha do Armani Cold Sport. Deixa nos comentários o que vocês acham dessa maravilha. Gosta, não gosta, sente saudade? Quem gostou desse vídeo, dê um like, compartilhe. Um forte abraço a todos e vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, galera!